Aqui na Luz Baby também tem aquela poltrona maravilhosa que a gente gosta, olha, principalmente para amamentar, né, gente? Olha aqui, você pode escolher todos esses tecidos aqui, é muito confortável mesmo, viu? Em Capitonê, essa aqui, olha, ela tem um balanço, assim, ela é giratória, tem um balanço super gostoso, você vai adorar. Agora, adorar mesmo, você vai poder montar o seu quarto do seu neném aqui, né? Aí você vai ficar muito feliz, com certeza, porque tem tudo, é uma loja que você vem e encontra o enxoval completo do neném, o kit pro berço, né? Inclusive, o berço esse aqui, que tá muito bonito, esse você vai fazer por quanto, hein, Cristina? 4 parcelas de R$57. 4 de 57? Tá um precinho legal também, tá, né? Um preço muito bom. Depois tira uma da lateral dele também, transforma em minicama. Esse também vira minicama. Agora, se você quiser uma cômoda, ó, essa aqui com acrílico aqui, tá? No desenho dela aqui do lado. Ela tem uma, duas, três gavetas e um gavetão embaixo. Isso. Por quanto vai sair? 4 parcelas de R$76,50. Olha aí, em 4 vezes também pra você. Facilitou, tudo tem garantia aqui, né? Tudo tem garantia de um ano. Garantia de um ano, tem muitos outros quartos montados. Inclusive, já que é pra mostrar quarto bonito, vamos mostrar esse aqui, ó. Tá clarinho, também tá muito lindo, viu? Cada detalhe aqui desse kit tá lindo demais. Então sabe o que você vai fazer? Vem pra cá que você não vai se arrepender. Na hora de montar o quarto do neném, já sabe. É Luz Baby, o endereço qual é? Santo André, 4992-9921. São Bernardo, 4122-2100. Pinheiros, 3068-9091. E aqui no Lar, 162-2230-56. É Luz Baby, tá cheio de endereço. Corre pra cá.